Estamos de volta ao Líder Piauí e aqui ao meu lado, doutora Meire Portela. Bom, Roda da Vida preencheu. Roda da Vida é uma ferramenta que às vezes mexe um pouco com a nossa zona de conforto, Meire. Você sentiu isso? Sim. É difícil avaliar-se, autoavaliar-se e descobrir que tem situações que você podia estar se dedicando mais. Sem dúvida. Esse é o objetivo, né? É uma ferramenta de coach que nós utilizamos para mostrar um pouquinho para o nosso coach as áreas que ele pode estar atuando para melhorar. Bom, a nota maior você se deu na área de relacionamentos e espiritualidade. Como é que você faz para manter o equilíbrio nessas duas áreas? Mazulo, quando eu decidi, eu me fiz professora primeiro, porque eu fui para a sala de aula sem ter nenhum curso que me habilitasse, vamos chamar assim, para ser professora. Sim. E depois de quase 20 anos me dedicando e estando em sala de aula, eu sei hoje, eu posso afirmar com muita certeza, que o que me mantém na sala de aula é abrir esse leque dos relacionamentos. Isso é o que você utiliza para atuar como professora, como abrir os seus relacionamentos, ter mais relacionamento com outras pessoas. E aprender com eles. Não é porque eu dou aula hoje no ensino médio, na pós-graduação, e a cada semestre entram pessoas novas. Sim. Né? Então são pessoas diferentes, com suas particularidades, com suas características inatas, e que me ajudam no sentido de, é uma pessoa nova, eu preciso aprender a lidar. Então isso me habilita a estar preparada para as diversidades de pessoas, me habilita a saber lidar com cada um delas, e é lógico que meu aluno nem sempre é o aluno que o professor gostaria que fosse. Como você faz para aprender com essas pessoas, Meire? Eu aprendi, especialmente no DL, a buscar os sinais, né, nas atitudes das pessoas e, atrás desses sinais, descobrir o que elas realmente querem e ser o que elas querem. Sim. Eu quero uma professora que seja mais clara. Então, eu procuro ser mais clara para que esse meu aluno tenha o êxito e ele chegue onde ele quer chegar. Você atende o critério do seu aluno. E a área de espiritualidade, tá, você acha que está ligado à área de relacionamento? Você consegue equilibrar uma coisa à outra? Eu sim. Por que que eu penso? Que Deus mora dentro de cada um de nós. Sim. Então, se eu consigo, ou pelo menos se eu tento, e aí esse tentar vai além, né? Porque há um esforço colocado nisso, de identificar Deus dentro daquela pessoa. Então, o tempo todo que eu estou me relacionando com aquela pessoa, eu estou buscando Deus que tem dentro dela. Perfeitamente. A outra área que você deu uma nota baixa, vamos dizer assim, com relação às outras, foi a área do entretenimento e lazer, do dinheiro e da carreira. Estão praticamente empatadas. É. O que está faltando para melhorar essas áreas? Está satisfeita nessas áreas aí ou pode melhorar? Quando eu dei essa nota para a carreira, que eu penso que ainda tem muita coisa para eu conquistar. Você está se preparando agora num doutorado, né? Isso. Então, assim, eu acho que eu botei mais ou menos a metade por ali, porque eu ainda penso que tem muito caminho pela frente. Isso é bom. Isso é uma boa perspectiva. É. Isso vai fazer você buscar mais ainda. Isso. É uma busca constante. Sem dúvida. Sem dúvida. Na carreira. E na questão do entretenimento e lazer, do dinheiro? Pois é, o dinheiro é porque a gente sempre aspira mais uma correspondência entre claro, a carreira e ele, né? Tem que ser o termômetro, isso, né? Porque se eu ainda tenho muito a conquistar na carreira, eu ainda tenho muito que estudar, ainda tenho muito que perseguir, isso virá junto. É. A carreira e o dinheiro vão andar juntos ali, né? E o entretenimento... Agora, quando a gente faz a pessoa pensar nesse aspecto, é mais na possibilidade de uma gestão financeira. Não é simplesmente querer ganhar mais dinheiro, mas como gerir essa questão financeira. E essa gestão também passa por esse desejo de querer almejar, de querer buscar mais, porque às vezes as pessoas se acomodam, estão satisfeitas com aquilo que já estão tendo. Né? Isso talvez seja algo que possa ser melhorado, uma visão que possa ser melhorada. Né? E o entretenimento e o lazer? Pois é, eu preciso me dedicar mais para isso. Na realidade, aí foi uma coisa que eu vi, que quando eu botei na balança, parece que eu estou trabalhando mais do que tendo esses momentos de lazer. E você sabe que uma roda, para rodar, ela precisa ter um equilíbrio. As outras áreas, tem uma nota superior um pouquinho. Ficou muito evidente para mim, para quem está nos assistindo, que você usa uma estratégia
e de se colocar sempre como um aprendiz. Sempre foi assim na tua vida? Sempre. É, como você disse, eu estou começando um desafio novo, estou continuando uma carreira de estudante e com o doutorado, né? Sim. Então a gente não para de estudar nunca. Você tem ideia, você falando disso, eu me lembrei, na hora que você falou, o nome da minha turma de graduação em odontologia era A Beleza de Ser um Eterno Aprendiz. Olha. Então, eu vi isso em casa, vi na minha mãe, o nome da minha turma foi esse e parece que aquilo incorporou mesmo em mim, sabe? De, você está saindo daqui da faculdade de odontologia? Tá, mas você vai continuar sendo aprendiz. Aprendi sempre. E é uma das características mais marcantes nas pessoas de sucesso. Eu fiz um estudo com biografias de grandes líderes e o ponto convergente entre esses líderes sempre foi a capacidade de aprender sob qualquer circunstância. Isso garante o sucesso de qualquer pessoa, esse posicionamento de aprendiz o tempo todo. Quanto mais nós nos colocarmos nessa posição de aprendiz, mais sucesso na nossa vida nós vamos viver. E isso que você está fazendo é uma estratégia perfeita. E eu fico feliz de poder mostrar isso para o nosso telespectador. Porque realmente nós temos muitas pessoas que, ao invés de se colocar na posição de aprendiz, estão se colocando na posição de mestre, de querer ajudar apenas com falácias. E quando a gente escuta mais, percebe mais o outro, a gente tem a possibilidade de evoluir cada vez mais. Eu até escrevi um artigo no Dia das Mães, em homenagem às mães, a mãe que aprende. Porque muitas mães me perguntam, onde foi que eu errei, Mazzullo? Na criação dos filhos? E olhando para essas mães, grande parte da estratégia utilizada é que, ao invés da mãe se colocar na posição de aprendiz com relação aos filhos, ela se coloca na posição de alguém que está ali para ensinar apenas. E os nossos filhos estão nos ensinando a cada instante, a cada momento, se nós nos colocarmos realmente nessa posição. Você faz isso brilhantemente, né? Você consegue olhar para isso como uma missão de vida? Qual é o teu propósito de vida, Meire? Você tem ideia? Eu tenho a certeza que Deus me colocou nesse mundo para ser uma pessoa que aprende e que ensina com gosto. Que, assim, às vezes eu olho as pessoas que não me conhecem na sala de aula e eu digo, queria que você me visse na sala de aula. Porque na sala de aula parece que eu sou outra pessoa. Porque ali eu sei que eu estou fazendo exatamente o que Deus me botou aqui no mundo para fazer. A sua missão de vida. É. Seu propósito maior. É isso? Sim. É assim que você sente? É sim. Eu sinto uma satisfação muito grande. Às vezes eu digo para meus alunos, gente, vocês têm ideia do quanto tempo, ou do quanto a gente se dedicou para preparar uma aula, do quanto a gente leu, do quanto a gente chegou, para chegar até aqui e sem nenhuma reserva, despejar tudo que a gente viveu, tudo que a gente passou, para vocês, para daqui... Não estou dizendo que está pronto. Daqui vocês construírem o pensamento de vocês. Sim. O que a gente dá aqui são as bases, mostra os caminhos e você é que caminha. E o que é que você mais recebe desses alunos? Ai, mas eu já recebi de tudo. Já recebi carinho, né? Eu tenho muitos alunos que hoje até são meus chefes, porque eu também faço parte da estrutura de serviço público, né? Sim. Eu estou inserida no SUS. Então, hoje eu tenho alunos que são meus chefes. Então, e esses alunos me recebem com um carinho muito grande. Mas, às vezes, também, vamos falar o outro lado da moeda. Claro. Os professores não são compreendidos. Então, eu tenho alunos que não gostam de mim, né? Eu uso sempre a expressão, eles querem ver, mas não querem ver a professora Meire, entendeu? Então, existe isso também. Você acha que se dá por quê? Você é muito exigente? Sou. E às vezes o aluno não aceita isso, né? Ele não entende. Essa exigência... E eu digo, olha, eu cobro de vocês, porque eu quero um bem muito grande. Eu brigo com vocês, porque eu brigo também. Porque eu também brigo com meus filhos, tá? E eu vou dizer para vocês, eu dedico essa energia porque eu gosto de vocês. Se eu não me preocupasse com vocês, do jeito que vocês vivessem, estava bom. E não é isso que eu quero para vocês. Eu quero que vocês vivam bem, eu quero que vocês tenham sucesso. E para isso eu vou exigir de vocês, eu vou cobrar de vocês, eu não vou deixar vocês na rédea solta, porque eu também não deixo meus filhos. E a minha relação com vocês é muito parecida com essa, guardada as devidas proporções. É lógico que eu não estou com vocês o tempo todo e com eles eu estou o tempo todo. Claro. Mas o parcela de tempo que vocês estão aqui comigo... E ali na sala de aula você também tem o começo, meio e fim, né? É, da relação. Tem um momento que essa relação vai mudar, vai modificar. Com os filhos, não. Filho é uma relação que você vai ter pro resto da vida. Então, realmente acontece essa questão. Como é que você lida, então, com esses alunos que te desafiam? Bom,
tem duas situações que podem aparecer. Eu conquisto, é a minha primeira alternativa. Sim. Eu tento interpretar... Trazer o aluno para você. É a minha primeira alternativa. E eu confesso que às vezes eu não consigo. Né? Às vezes ele optou realmente por ser daquela forma, ele talvez ainda não identificou o lugar que ele gostaria de estar e certamente aquele não é. Sim. E aí ele fica à vontade para amadurecer. Amadurecer isso. E seguir o caminho dele. Dele próprio, isso. Perfeito. E essa é uma boa perspectiva, né? Com os alunos que realmente... Eu estava conversando com um amigo e ele entrou em um determinado curso, viu que não era dele, mudou para outro em função de um professor. Né, de inspirado em um professor. E hoje segue exatamente a carreira profissional desse professor, que o professor o inspirou. Então é justamente isso que você está falando. Mostra para a pessoa, ela não quer. Porque quando você faz isso, você está mexendo na zona de conforto da pessoa, né, do aluno. Quando se mexe na zona de conforto de alguém, as pessoas se incomodam. Aí você imagina quando você está fazendo isso, ali decidindo a vida profissional dessa pessoa. Por exemplo, dou aula na pós-graduação para pessoas que já são formadas em odontologia e que estão seguindo uma especialidade. Sim. Poxa, mas se não é isso, não é essa a sua habilidade, você não consegue lidar com dor, por exemplo. Na minha área, a gente lida muito com dor. Então, escolhe estética. Porque lá, praticamente, não envolve dor. As pessoas... Enfim. Cada um tem uma forma de lidar com a dor. Você falou uma coisa interessante, me chamou a atenção para isso. O seu trabalho é lidar com a dor. Cada um tem uma forma de lidar com a dor? Tem. O que a dor significa para cada um dos seus pacientes? Você consegue ver essa diferença de um para o outro? Sim, sim. As pessoas normalmente imaginam que as dores são castigo. Não é? Ah, eu não sei porque eu estou passando por isso, esse dente, que foi? O que eu fiz para merecer isso? Para merecer isso. É. E, né, e o dentista é o vilão da história. Porque eles chegam lá com dor, o problema não é nosso, porque a gente não estava lá na origem da dor. Sim. Né? A nossa perspectiva ali é aliviar o sofrimento. Mas eles acham que o dentista é o carrasco de tudo, porque eles vão sentar ali e vão sentir mais dor ainda. Não é verdade. A gente tem mil maneiras... Principalmente para as crianças que estão nos assistindo, isso não é verdade, meninos, meninas. E a dor não é um castigo, né? A dor é uma forma de você crescer e aprender. Poxa, por que eu estou com dor de dente? Certamente é porque eu não cuidei desse dente como deveria. Eu não dei atenção a ele como deveria. E a partir dali eu posso aprender a... como me cuidar melhor, como me tratar, como olhar para mim, até olhar, as pessoas não olham sua boca. É. Você já viu alguém diante do espelho olhando a boca? Como é que estão seus dentes, como é que estão seus dentes? Eu me vejo olhando. E fazer um autoexame, enfim, procurar alguma lesão, algo indicativo de doença, ninguém faz isso. Então, a dor não é um castigo. A dor pode ser nossa aliada, né? É. Mostrar que alguma coisa está ali errado, precisando. E isso pode ser levado para qualquer aspecto da vida, né, doutor? Sim. Qualquer aspecto da vida você pode levar essa questão, essa relação que você pode ter com a dor, não é? Olha, Meire, chegamos ao final do nosso programa, esse bate-papo, como eu falei para você, é um bate-papo. E que eu tenho certeza, quem nos assistiu nessa manhã de domingo se inspirou muito. Principalmente em ver essa sua missão de vida, de querer ajudar o outro, se colocando na posição de aprendiz. Isso foi uma estratégia que eu achei genial para mostrar, porque eu acredito muito nessa questão. Mas para encerrar, eu quero te dar um presente. Eu tenho aqui um livro, a qual sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu escrito falando sobre estratégias emocionais, para ser bem sucedido. E o lado emocional também tem um aspecto da dor, né? Tem gente hoje sofrendo de muita dor emocional. E aqui tem esse artigo escrito com muito carinho. E eu te dou de presente. Quero te agradecer também pela generosidade de estar aqui mostrando a tua história para o nosso telespectador. Imagina, eu que agradeço a oportunidade de estar numa manhã de domingo tão agradável, nesse bate-papo realmente. E poder contribuir de alguma forma. Claro. Eu acho que a gente vem para cá sempre para contribuir. Por mais singela que seja a contribuição, que eu sei que a minha foi bastante singela diante não foi desse mesmo, quadro. Não foi mesmo. Muito obrigada. É modéstia sua. E você que nos acompanhou nesse domingo, nesse Líder Piauí, um abraço muito especial para você. Continue nos acompanhando nas redes sociais. E até o próximo Líder Piauí, aqui na sua TV Antena 10.